Fala, pessoal. Esse aqui eu apareci aqui dentro do quadrado para ler para vocês rapidamente. Um vidraceiro precisa construir tampos de vidro com formatos diferentes, porém com medidas de áreas iguais. Para isso, pede a um amigo que o ajude a determinar uma fórmula para o cálculo do raio de um tampo de vidro circular com área equivalente à de um tampo de vidro quadrado de lado L. A fórmula correta é... E aí, bora nessa? Vamos fazer essa questãozinha sobre áreas? Vem comigo, fui! Olha só, bacana aqui, ó. Preste atenção que a gente está fazendo uma questãozinha de áreas. Então, eu vou fazer até uma revisãozinha aqui rápida. Temos aqui um círculo. A área do círculo, π vezes o raio ao quadrado. A área do quadrado, atenção, é o lado vezes lado, que é quanto? Lado ao quadrado. Tá tudo maiúsculo, eu vou deixar tudo maiúsculo. Ele quer que as áreas sejam o quê? Iguais. Vamos nessa, pessoal? Ele quer, então, que o raio seja o correspondente à área do quadrado. Então, eu vou pegar aqui, ó, vou escrever aqui. A área do círculo tem que ser igual à área do meu quadrado. E a área do quadrado, eu já escrevi ali, é L ao quadrado. Vem comigo. Aqui. Ele quer saber quem? O raio. Receba. Perceba que todas as respostas, o raio está isolado. Então, o que a gente vai fazer? Vou até mudar a cor logo aqui. Vou trabalhar com azul agora. O raio ao quadrado vai ficar lado ao quadrado dividido. O π está multiplicando, passou dividindo. Como que eu resolvo essa charada aqui? Eu tiro a raiz dos dois lados para sumir com esse quadrado aqui. Ó. Preste atenção nisso aqui. Quando eu tirar a raiz dos dois lados, o que que sobra? Raio é igual raiz de L ao quadrado é L, só quem não sai da raiz é o π. Eu já ia querer racionalizar aqui, mas quando você olha para as respostas, você percebe que não é preciso. Então tá aqui, ó. O nosso raio é L sobre raiz de π. Alternativa letra A. Que beleza, revisãozinha diária aqui para você, para o Enem, tá vendo? Questãozinha PPL 2020, você que ainda não inscreveu no canal, já escreve aí e vamos que vamos. Uou!